Loja S2 Magazine, sua loja na internet. Eu sou da quebrada dos cones, da pena da chicone. Do lugar que os moleques bagaçam com os pais dos cones. Aos 11 já era 9. Às vezes lá trapaça citada por Al Capone. Quebrou o corpo, mas não existe controle. Um rolê de mim.